Olá! Muita gente pulou cedo da cama neste feriado para garantir o peixe da Sexta-feira Santa. Mas quem deixou para a última hora teve dificuldade de encontrar esse produto. Última hora, né? Família, assim, trabalha tudo, nós corremos. Mas ficou hoje para o último dia mesmo, para nós comprar. Tô achando que já tá faltando bastante coisa, que tem bancada ali que não tem muitas coisas, peixe, né? Outro tipo de peixe que eu queria não tá tendo mesmo, não. Eu achei que já acabou bastante coisa, já. Eu sou brasileiro, né? Como todo bom brasileiro, último dia, última hora, último momento, né? Nesse dia santo, muitas pessoas não comem carne vermelha e optam pelo bacalhau e por outros tipos de peixe. Eu acho que a tradição é religiosa, isso eu trago desde o passado, né, da minha família, tempo atrás. Na verdade, eu não gosto muito de peixe. Eu hoje vim pegar o filé de tilápia, que está um pouco mais em conta e que ele não tem tanto aquele sabor de peixe, fica aquele cheiro de peixe na cozinha. Neste ano, a Semana Santa coincidiu com o começo do mês. E com mais dinheiro no bolso, a venda de peixes teve um aumento de até 20%. Acompanhe a TV Unesp também no site e redes sociais. Catiúcia Reis para o Unesp Informa.